biodiversity society. It'd be very dull. Acadêmica, técnica. É uma questão multidimensional. Bienal, talvez pela primeira vez, sai do Mercosul e da América Latina, né? Para nós é uma grande honra essa sessão solene para a concessão desse título, Dr. Honoris Causa. A África, a Europa e os ameríndios, síntese do conceito do Triângulo das Américas. Nós vamos ter durante a Bienal, aqui na igreja, uma obra sonora, uma instalação de dialetos africanos e também dialetos de indígenas de toda a América. A arte, eu sempre penso assim, ela tem que nos dar uma bofetada metafísica. Chegou, chegou, recuando ele. Thank you.